amigos, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos à Cozinha Dali. E no vídeo de hoje nós vamos preparar creme de milho. Esse creme fica tão saboroso, gente, perfeito para acompanhar aquele frango ou aquele bife à milanesa. Então, vamos conferir a receita? E antes de ir lá para o fogão, já vou deixar minha misturinha batida. Vou colocar no liquidificador 500 ml de leite. Uma lata de milho verde sem a água. Uma colher de chá de sal. Ou quanto você achar necessário. Duas colheres de sopa ou 40 gramas de farinha de trigo sem fermento. E vou bater por um minutinho. Já bati, agora vamos lá pro fogão. Numa panela aquecida, eu vou adicionar uma colher de sopa bem cheia ou 45 gramas de manteiga ou margarina. Um fio de azeite só para não queimar a margarina. Meia cebola pequena ralada. Dois dentes de alho bem triturados. Vou fritar até dourar levemente. Alho e cebola fritos, vou adicionar a minha mistura batida do liquidificador. Vou adicionar mais uma lata de milho verde sem a água. E agora vou misturar até ferver. Meu creme já está fervendo. E eu vou cozinhar por mais uns 3 minutos, só para garantir que a farinha vai ficar bem cozida. Creme cozido, vou desligar o fogo e vou finalizar com uma caixinha de 200 gramas de creme de leite e cebolinha picada a gosto. Aqui estou utilizando umas 3 colheres de sopa bem cheias. E é só misturar. E agora é só transferir para outro refratário e está pronto para ser servido. Mais uma opção deliciosa e bem prática para você variar as refeições do dia a dia e para sua família. E antes de experimentar, quero pedir para você, se gostou da sugestão, deixa para mim aquele like, compartilhe esse vídeo com seus amigos nas suas redes sociais, grupos de WhatsApp com a sua família. E se ainda não é inscrito aqui no canal Dali, se inscreva, ative o sininho de notificações para receber sempre que tiver receita nova. Vou deixar aqui embaixo a minha fanpage lá no Facebook e meu Instagram. Espero vocês lá também. Agora vou experimentar um pouquinho dessa delícia. Eu gosto tanto de receitas com milho verde que até puro, tá? Uma delícia! Nem precisa de acompanhamento. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu vou ficando por aqui. Aquele beijo dali. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus quiser.